No mesmo instante em que Ian Malcolm consegue os arquivos da Engen na Ilha Sorna, com os dados dos híbridos e dos demais dinossauros, o laboratório estava passando por dificuldades e problemas técnicos que acarretaram em desastres simultâneos, criando assim aberturas para os monstros escaparem de suas jaulas. Dentro deste caos que estava se estabelecendo nos laboratórios da Engen, Ian Malcolm consegue encontrar Ronald Tembo e juntos escapam da ilha, agora tomada pelos dinossauros híbridos. Estes dois únicos sobreviventes foram nomeados de sobreviventes do caos. As criaturas, agora residentes da Ilha Sorna, provavelmente tiveram que se adaptar à nova ilha livre do controle mental e à presença humana. Então, o que será que aconteceu? Quais dinossauros híbridos tiveram mais sorte na sobrevivência? Alguém mais sobreviveu? Eles escaparam de fato da ilha? Na tentativa de respondê-las, eu criei um drama novel, ou audiodrama, ou seja, não se trata de algo cânone da série, e sim criada por mim, na tentativa de explicar o que pode ter ocorrido com base nos estudos gerais da história do Chaos Effect, que acaba justamente nessa fuga dos sobreviventes do caos, o Ian Malcolm e o Ronald Tembo. Assistir ao vídeo do Jurassic Chaos Effect é extremamente importante, então, caso não tenha visto, pause este vídeo, entre no vídeo do Jurassic Park Chaos Effect, que se encontra no izinho aí em cima ou na descrição, e depois volte para este. Feito isso, bora lá! O caos já estava estabelecido nas instalações. Ian Malcolm e Ronald Tembo acabaram de sair da ilha com o único veículo aquático que restara. E enquanto se afastavam, várias explosões podiam ser escutadas, além de um imenso rugido de uma criatura colossal. Talvez seja o Amargo Spinus, comenta Ian Malcolm. Enquanto eles se afastavam da ilha, a maioria das criaturas já estavam livres, atacando tudo e a todos que ainda estavam presentes no local. Um dos cientistas, que havia se escondido dentro de um armário durante o caos, tenta correr para a sala de controle, que estava a poucos metros de onde se encontrava. A ideia era conseguir enviar um sinal de socorro e também tentar controlar os dinossauros híbridos remanescentes na instalação. Porém, na tentativa de correr o mais rápido possível, acabou sendo atacado por um Compstegnatus, que acabara de sair de sua jaula junto a seu pequeno grupo que agora o devorava. Depois de se passar uma hora do início das explosões, os híbridos já estavam começando a se espalhar por toda a Ilha Sorna, e somente o pequeno grupo de não mais que 4 pessoas haviam conseguido escapar dos laboratórios com vida. Eles tiveram sorte, que logo ao início da destruição dos laboratórios e os híbridos começarem a fugir, um dos guardas e mais 3 cientistas se trancaram em uma das salas blindadas de observação das jaulas. Felizmente, devido à espessura da sala, o cheiro e o odor que possivelmente atrairia a atenção dos híbridos não poderia ser sentido, garantindo um pouco mais de segurança para eles. Os 4 sobreviventes agora estavam perdidos na floresta, sozinhos e abandonados, à mercê das criaturas que eles mesmos haviam criado. Já era 8 horas da noite, quando tudo se acalmou e os sons das explosões e rugidos cessou. Será que é seguro a gente voltar? Vicky era a cientista mais nova do grupo, com pouca experiência em seu ramo. Havia conseguido uma vaga para a equipe da Engen através do seu excelente currículo de faculdade. Provavelmente não. Levando em conta o comportamento dos Velociraptorix,
Já devem ter tomado conta do laboratório. Disse Raymond de maneira ofegante. Raymond era um dos cientistas-chefes do projeto. Ele era especializado no DNA dos Raptors. Então sabia o comportamento de cada uma das espécies que utilizara este DNA em sua composição. O grupo então decide permanecer em uma árvore próxima às instalações e observar a noite de maneira silenciosa, na esperança de encontrar algum outro sobrevivente do caos. A fumaça do local escondia o cheiro, então por enquanto estavam seguros. A estadia na árvore permitia que os quatro sobreviventes vislumbrassem diversos híbridos que ainda estavam saindo das instalações correndo. Só que por mais esquisito que pareça, um dos cientistas nota algo estranho. Hã? Eles não emitem grunhidos ou rugidos. Destacou German. E mal demonstravam que estavam com medo. Ou confusos. O que era muito estranho. Este pequeno audiodrama, ou drama novel que eu criei, é basicamente para tentar explicar o que deve ter ocorrido na ilha durante o caos em todas as instalações. Porque a engenharia tinha mais de uma dela. Tinha várias subinstalações junto com a sua principal na ilha. Então acredito que provavelmente talvez possa ter sobrevivido algum outro cientista. Eu quis tentar dramatizar isso um pouco, eu mesmo criei esse roteiro. Claro que provavelmente eu vou trazer mais pra frente, talvez em um tempo um pouco maior. Esse aqui é só o protótipo, então por favor deixe aí nos comentários o que vocês acharam. E aí, com o feedback de vocês, eu vou saber se vocês estão gostando ou não. Também eu quero agradecer as pessoas que emprestaram a sua voz para dar vida a este audiodrama. Então muito obrigado aí ao Will, que é um dos alfas, e também a minha namorada aí, a Karine. Muito obrigado. Eu espero que vocês tenham gostado. Então por favor deixe seu like, comentário, se inscreva no canal também, caso ainda não for inscrito. E principalmente ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. A gente também tem tirinhas oficiais do meu canal. É um amigo meu que faz, é o Theo. Ele pega partes dos vídeos, pelo menos as partes mais engraçadas, e transforma em tirinhas. Então caso queira vislumbrar alguma delas, é só acessar a descrição e entrar no Discord. Ou se não, você pode me seguir aí no Facebook e Twitter. Principalmente no Facebook também, que tem a nossa página aqui do canal, que é muito divertido. Eu posto meme direto lá, é muito legal, sério. Vocês vão gostar. Então valeu a todos, muito obrigado, até mais e tchau, fui! Também deixem nos comentários o que vocês acham que aconteceu na ilha depois que Ian Malcolm e Tembo saíram, né? Que eles são os únicos sobreviventes do caos. O que vocês acham que aconteceu? Os dinossauros sobreviveram? Algum cientista sobreviveu? Será que... O que será que aconteceu? Valeu, então. Fui. We'll be right back.